Olha, gente. Olha aqui. A moagem do Raimundo, o caldo de cana do Raimundo, ó. Tô bom aqui, ó. A feira de Itabetinho é o caldo de cana aqui. Olha. Olha o caldo de cana derramando aqui, preparando aqui e olha aqui. E o Jau aqui, encostadinho, pastel. O pastel tá saindo agora também, ó, na hora. É tudo na hora, feito de caldo de cana e pastel. Tudo na hora. É, primeira. Quer não, não posso. Se eu pudesse eu tomava. Vou tentar passar nesse pedacinho aqui da rua. E... é do 7B? É. Tá onde a turma? Já foi? Não, eu ainda fui a partir do 7. Ah. Ai, o sol já meio quente. Já falta comprar umas verduras por ali, mas eu vou. Aê, meu filho. Aqui. Ó, umas toalhas aqui, uma do Palmeiras, outra ali do Corinthians. Vários tipos aqui, ó. Muitos vestidos. Aqui o banco de Itabira. Hoje ele veio, que a feira de Itabira foi ontem. Aí, Zé. Zé Carlos, tudo bom? Olha, que legal aqui. Olha, camisona aqui, Atura, aqui, ó. Atura, que é uma beleza isso aqui, ó. Na boa. Aquela que o Matuto acha bom. Quanto mais Atura, melhor é. Aqui, ó, boa para o sol. Blusona aqui, ó, para você se proteger do sol, né? Tá? Isso aqui você tem um protetor nela, você não se queimar, tá? Bancos da feira aqui. Uma passadinha aqui pra gente. Eu não pude fazer direito por aqui. A rapadura ali da boa. Ainda tem rapadura! Tereza! Oi, Vicente! Olha a Tereza ali! Tudo bom, poeta? Tudo bom, Vicente? Tudo bom, poeta? Só, só o vídeo, né? É. Ah, é, hoje não teve couro, não. Hoje não teve couro. Outras blusas boas aqui pra você se proteger. Tem até rosinha também, ó. Mais blusa da boa aqui. Eita.
É legal. Perigoso, Vicente. Ô, Zé, olha o Zé. Zé Briguinha, que tá pegando aqui o automóvel já pra ir. Pra ir embora, pra Maniçoba. É, muito bem. E simplicidade, tem novidade na Nunes Construção. A Nunes Construção está... Ó, mais camisa da boa ali, ó. Ui. Uou. Olha nós! Entendeu um versinho hoje? Aí igual a história do cabo que disse que não podia contar mentira não, que ia buscar um passarinho que tinha voado no gaiolo. Eita Zé! Tu tá botando furando! Esse cabo é do lado do, dali, do, dos Inácios, para aquele mundo, meio de mundo. Oi. Aqui uma banca com muitas toalhas, lençol, tapetes dos melhores do mundo. Só alegria aqui, ó. Oh, festa boa! Tá pegado, olha aqui uma relíquia aqui na feira. É o poeta Vicente. Aê, pera, tudo bom? Uma relíquia, olha aqui. Uma bichona arrumada, essa é do Zezinho do Tempero, do famoso tabaco. Olha. Tabaco namorador. Legal? Aê, Bedan. E o Zinho que deixasse lá? Deixei. Ele tava aberto. Tava? Ah, porque o Luíto tava lá. O Luíto tava em casa. Também não vem ninguém, não. Disse não? Oi, meu filho, à vontade. Hã? Peguei ele, botei lá na área. Oxê. Mas não tem ninguém? Não tinha contração no barro por ela, não? Não vem ninguém. Só as cachorras. Ah, meu perigoso. É bom? E hoje, como é que tá aí a feira? Tá boa. É? Hoje eu vou gravar a dança da budinha. Ah, o quê? Nossa, mãe. E pode? A dança da budinha. Dança da budinha. As pupozudas vem a minha. É. Só tapinha, tapinha vou te dar, dói, dói, tapinha não dói, tapinha dói. Só tapinha, tapinha vou te dar, dói, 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 tapinha não. Aqui na casa da arte. Ei, bom dia! Aí, meu filho! Bom dia, Vicente! Bom dia! Pode entrar, fique à vontade, Vicente! Não, Vicente! Não. Pode deixar e filmar! Ei, vai estar aberta amanhã? Hã? Vai estar aberta amanhã? Tá, não, não! Não, né? André, eu pensei que ia vender alguma coisa, ia tentar vender alguma coisa dos finados. Não, amanhã tem que não vai abrir não. Zé! Tudo bem, Vicente? É o grande artista Zé aqui, ó.
Zé Vieira. No cavaquinho. Zé Vieira. Zé Vieira. Aqui, ó, temos livro no Caroço do Juá. As mesas de glosas. Vários tipos de livros por aqui, tá? Você comprar, ó, também a segunda edição de Marco Nunes Ayrton, livro Os Poetas de Itapetim, tem 270 poetas inscritos aí, com poesia deles, tá? Tudo filho de Itapetim, que nasceram por aqui. E também tem alguns poetas que foram, vamos dizer assim, adaptados por aqui, né? Se tornado itapetinense, como Pedro Amorim, que veio ali do Surubim. Mas teve uma trajetória toda por aqui, né? Quanto é a galinha? É de Zé, que Zé ganhou o presente. Foi ganhado o presente? Ganhou o presente. Ei. Tá vendo como é bom você que sentado? Tá pobre da galinha. É, pobre. Aqui até galinha tem. É que tem de tudo. Eu pensei que era, sabe, uma galinha artesanal. Mas é de. Olha. É de primeira, é de mesmo. Olha, é galinha que canta. Bonita, tá bonita. Panela aqui. Deixa eu ver agora. Olha a panela, Zé Novo agora aí, mudou de profissão. Olha. Aí dá certo, quando uma coisa não tá dando certo, ela muda pra outra. É. Né? Saiu do gado, voltou para o cabrito, do cabrito agora voltou para a panela. É, passar a panela porque a panela foi pra cima, para cozinhar, né? É. Quer cozinhar em panela de barro, né? Com certeza. Aí, dá mais fácil que é um pote para tomar água gelada, para gelar, num pote né? Olha aqui, aí dá certo. A tigela de torra massa. Duas aqui, uma maior, outra menor. Tá certo? Tigela de torra massa. Mas se quiser, torra toicinha dentro dela também. Frita peixe, faz o que você quiser. Legal? Ó, oh, tem a geladeira do pobre ali. Compromisso e transparência com você, cliente. Adquira já o seu bilhete com os nossos vendedores em nossa loja física ou pelo zap 87996286414. Olha, muito, muito. Aqui a quartinha, tá? Meio as panelas, as tampas. Olha aqui, um conjuntinho de fogão para cozinhar as panelas pequenininhas, de brinquedo, né? Antigamente, né? A menina gostava muito disso. Legal. Muito bom, muito bom. Olha, tá vendo a marmita aqui, ó. Vários produtos originais aqui, ó. Aquele que o povo gosta de... Passando mais uma vez na feira aqui, descendo pra ali, caçando. Passando aqui, ó, mais uma vez, uma rapadura do Dema. A rapadura do Dema ali, ó. É o Nil Produções, a Solange lá na frente, o Titi ali, a Freelance do outro lado, aqui o Mercadinho Bacurau ali. O que é que fizeram com o João? Que o João não aparece mais na feira.
Só fica em casa. Essa semana tinha um cabo lá de Desterro. Cadê João, que não passa mais no vídeo? De longe você dá falta, né? Oi! Dona Iraci, pelo amor de Deus! Se encontrando de novo! De novo! E mais tarde de novo na missa. Com fé em Deus, né? Já temos um encontro marcado mais tarde, né? Na Santa Missa. Além de uma... Oi! Uma missa lá em São Vicente que eu vou fazer hoje às 4 ou 5 horas. Não sei bem o horário. Acho que é de 4 horas. Lá em São Vicente. Ainda tem a missa à noite, a partir das 19 horas aqui. É, na Igreja Matriz. E você não pode perder. Oi! Ei, onde tem mulher? Ô, oh, Marlene! E tá ali ainda! Eu acho que na morte, seu! Você sabia que hoje é dia dos homens? Não tem o dia das mulheres? Hoje é dos homens! Pois não, parabéns! Dia de todos os santos! Dia dos homens hoje! E é dia das mulheres! Dia de todos os santos! Ah, é por causa da feira, né? Não, hoje é dia de todos os santos. É, sim. É dos homens. Nenhuma mulher concorda. Se for para ter o dia dos homens, as mulheres não concordam. O que foi, do santo? Tá sentindo alguma coisa, do santo? Só a falta de você. Tá bom. Então arrumou ligeiro. Olha o Peraço, nosso atleta. É, verdade. Com alegria, né? Oi, Sofia. Olha o bolo. É. A velha do está gritando. É. E aí, galera? Tem uma coisa, o homem aí vendo o turista, viu? É. Turista vendo. É feio direto. É. Feio direto. Homem arrochado. Pronto, chegou. Ó, oh, poeta. Chegou. Vamos uma poesia aqui. Ele tá com medo de cantar comigo. E ele não me pegou nem uma vez inspirado ainda, que ele vai ver o que é bom pra tosse.